A seguir é a Alice Teixeira e a José Carlos Lúcio. Peço desculpa. O que vale é que se tem dois amigos que me desculpam. É. Se eu morrer mais logo, se eu morrer mais logo, não chores. Deixa que me vá devagarinho nas escarpas do silêncio para um céu cheio de estrelas. Pensa-me eterna, como se não estivesse morta. Um dia voltarei para resgatar e que sonhei contigo viver e não vivi. Se eu morrer mais logo, não chores. Não vou dizer-te adeus nunca. Foram os laços da morte que me surpreenderam. Não, não digas nada. As palavras atraiçoam o coração e eu entendo que no silêncio aprecia o que nos uniu. As alianças saudáveis, tantos obstáculos derrubaram e superaram neste nosso desafio misterioso de amar toda uma vida. Celebra as nossas memórias, o livro aberto que era a nossa viagem, porque mesmo longe vou acompanhar-te por toda a parte, amar-te em todos os lugares. Ainda que estejas triste agora, voltarás a sorrir. Eu ensinar-te-ei e serei para ti o amor que não morre, pois só assim farás de mim, na longura dos dias, para sempre, um ser imortal. Não chores se eu morrer mais logo. Alice Teixeira. Eu peço desculpa só para dar. Este poema foi inspirado pela nossa amiga Alice Queiroz. Um poema que eu sou. Já que há um minutinho, se faz favor. Para ti que me lês, sou servo das palavras que se aconchegam no alto papel inerte sobre a mesa. São letras após letras, embaladas por enredo coreográfico de emoções e desejos, que dançam docemente em estrofes vestidas de pétalas de versos, em ritmo de metáforas, abraçadas a afetuosas rimas, ou no livro rodopiar pela pista do poema inventado. E as palavras que se escusavam tornam-se atrevidas, sorrindo em ousada volúpia e acariciadas pelas minhas mãos, deixam-se inebriar pelo perfume do êxtase. Já não são minhas estas palavras, que de mim se soltaram rebeldes e se entregaram a ti. Sim, a ti que agora me lês, escuta aquelas letras emaranhadas em poesia, pois elas são tuas. Faz delas o teu sentir, serão tudo o que tu quiseres. Podem ser o desabafo da tua alma, ou a ânsia de um amor desejado, mas jamais serão minhas. Perdias exatamente no instante em que fizeste delas o teu querer e pensaste teu. Este poema criado especialmente para ti, José Carlos Moutinho.